Essa roda aqui, outro. Ele tá gostando, senhor. Ele é bolinho, ele tá jogando um pouco de gol. É back, back. Do Paquistão. Senhor. Alô, aí. Alô. Alô. Alô, aí. Alô. Going in first, as usual. Going in first, as usual. Bring up voice chat. Bring up voice chat. Form up on me. Enemies ahead. Help. Help.